Como é que é, malfinho? Eu estou aqui com vocês, é Rico Fazeres, e sejam muito bem-vindos ao quê? Nem eu sei, Zé. Fui meter num servidor de roleplay português a tentar sobreviver. Sim, eu já fui criminoso. Ah, você já foi criminoso? Já tirei os testículos a uma pessoa. Ui, até é fácil. Eu ando sempre equipado. E é fácil tirar os testículos a uma pessoa? Olha lá, mas o homem é tipo meu gênio, o que é que está aí a passar? Isto tem clones aqui no servidor? Eu já lhe disputei aqui uma seringa daquelas que... Daquelas de cavalo. Sim, senhora. Conheço. Aquelas que é onde, né? Na nada de esquerda nem é da direita. Naquele lugar que nunca apanha sol, né? Vou-lhe pedir um favor, que você... Modifique aí um bocado ali ao centro de operações. Vou mudar aí a sua cara, que senão é só irmão gêmeos, como você está a ver ali aquele amigo que eu vou ter que levar para a esquadra, não é? Ok, então olha lá, ainda tenho... Você está muito bem fardado. Ainda tenho mais uma coisa para lhe dizer, agora nem funciona o teclado, nem funciona o comando. Ui, o meu amigo já me pôs, já mal jogou. Ai, já vou de saco. Então leve-me lá até à esquadra, juntamente aí com o meu irmão gêmeo, bro. Bom, Marvin, não sei se foi isso que correu mal. Neste momento estou algemado, estou na traseira do Fiat Tempra e vou ser levado para a polícia judiciária. já tem jatos estacionados no meio da cidade! Ai, o que é isto? Quer que eu faça a sirene ou sou a polícia judiciária? Zé, está um jato estacionado! Zé, já explodiu tudo! Já está a cidade ai, a arder! Que javardeira de servidor, meu! O homem desapareceu, deve estar ali. Olha, está ali, olha. Pois tá era o que eu estava a dizer que o homem estava. Olha, você vai ser atropelado! Oh meu Deus, ai, o polícia de Xerix vai passar a perna. Passa neste servidor, mano. Mecânico, você não consegue abrir a porta para a gente fugir? Veja lá se consegue abrir a porta. Olha, o mecânico roubou o carro! Bora, acelera! Roubei! O mecânico roubou o carro na polícia de Xerix! Não dá? Não posso! Oh, ai! Oi, já está aqui a polícia! Ai, já está aqui outra polícia! Ai. Ah sim, a polícia, dê-me lá a boleia até lá, só chegou. Oh, amigo, eu não posso dar boleia a ninguém. E o mecânico já entrou no carro da polícia judiciária. Ele deve pensar que isto é um Uber. A comida não estava mauzita. Os pastéis de bacalhau tinham pouco bacalhau e muita batata. O arroz de tomate, não comi. Servi para tapar os banquinhos na paredinha lá dentro da cela. Um abraço de presente só. Um abracinho. É lá, abraço por trás não, não é comigo, abraço por trás não é comigo. Digo Zé Taxista, 38 anos, o meu número de BI é o 9. Oi, olha aí Zé! Queres que eu fique já aqui servido de carpete? Puta, Zé, anula, vai às opções, anula esse botão que eu já vi que tu para dar as frutas o maior, velho. Olha aqui o Rickson, não está parecido? O Rickson, a ver se agora em 2018 deixa crescer o cavanhaquezinho e um bigodezinho. Agora a cara estou cá, sou eu, Zé. Ali o Rickson, gordão. Só faltava a personagem ser gordinha também. Quer dizer, tem um bocadinho de barriga, não tem muito. Você está dirigindo-se a carteira de motorista, ok. Está fixe. Está feito. E agora onde é que eu levanto? Eu acho que há um sítio qualquer agora para levantar a carteira de motorista. Chumbaste. Ah, como é que chumbei, Zé? Chumbava, dizia lá que tinha chumbado, né? Só podes dar 5 falhas. Mas não tem lá nenhum aviso, é? Depois houve um gajo de GTR, o NPC, deu-me esticadas, meu! Me ali a perguntar, diga. Tinha uma queixa que andavam aqui uns gandulos, andavam aqui a passear. Isto é gênio. Epá, eu não me apercebi assim de gandulos, assim, tipo, o que é que o senhor deduz por gandulos? Opa, uns gandulos que andam aí armados, uns gajos armados que metem medo. Tem mesmo um ar de gandulo. Você olha para ele e diz mesmo que são gandulos. E repete a antena. E depois gostei e disse, vou-te comer. E comi. Oh, Zé Pequeno, como é que a gente vai fazer isto, não? Pá, não sei, pá, eu não sei, eu é que não sei. Já o mês passado tirei de uma carrada de arrascadas e não me estás a ver a guita do mês passado. Pá, é um vício, isto é um vício. Mas eu não quero saber do vício, meu. A tua mãe já deixa-me meter em cegadas, mas como é que é isto? A tua, diga-me lá, alguma forma de a gente negociar isto com o trabalho comunitário, limpar umas chanitas, aquecer umas camas aí aos seus guardas? Tinha algumas formas de isso ser negociado? Aquecer camas não. Eu nunca vi aquela mãe em lado nenhum, nunca vi. Ela tem síndrome de Estocolmo, era um refém. Só... Opa! Eu já te disse! Isso é agressão aqui dentro da não, espada. Não, isto é uma forma... Não, é uma forma de trato que eu tenho com ele, a gente trata-se assim muitas vezes. E amigo, você não é candou, caro colega?
Eu sei, mas ele está todo esburacado. Deixa o meu colega falar só um pouquinho. Pode falar, seu colega. São tatuagens? Aonde? Não há... na sua cara, amigo. Você tem essa cara que é com o chapéu de um trolho. Não há guerra com abelhas, ok? Bom, isto está complicado. Já está aí polícia, está tudo... Estamos um... O meu amigo está a entrar na reserva. Eu tenho uma técnica, já há muitos anos foi e aprendi com o meu avô, que é eu mando o maço de tabaco para dentro de água e os peixes vêm para o barco buscar lume. E é quando eu os fisgo. É, então eu vou levantar dinheiro. Vamos ver se o gerente da minha conta está aí. Como é que é possível? Este gajo tem conta, meu. Como é que é possível este gajo ter conta e ter um gerente a tratar das contas dele? Olha. Que é isto? Ai, que é isto? Ó Zé, o que é isto? Oh meu Deus, o que é isto, meu? Helicópteros e tudo. Bora, arranca, bora, ninguém brinca com o Zé, ninguém. Epá, que batalhão de polícia que vem atrás da gente. Oh meu Deus, eu não preciso. Eu vou ter que passar um novo de mão dada com o Arnaldão. Bom, vamos ali ao próximo, Zé. Epá, o meu. Epá! Ui, o Zé já está a servir de carpete! Olá, senhor Inem! Ó, senhor Inem, está aqui um senhor a servir de carpete. Então, o Zé, já estás a servir de carpete, Zé. Oh, Zé, vão todos ali para o meio do mato ou soco uns aos outros. O gajo que sobrar vivo é o vencedor. Bora, que é que achas? Bora. Que é que achas? Mas não é já! Ui, shit! Ei! Sim, esfreguei-lhe bem com o esfregão da louça. Ela estava muito suja. Peço desculpa, estou com um bocadinho de tosse. Há um caso suspeito de coronavírus em Portugal. Olha, curto. É aí, olha, vais a mais ver com o que é que eu vou aparecer aí. Acabei de roubar. Tentei roubar 30 carros e não deu nada. Vai mais ver o que é que eu roubei. Tem mais cara a bater mal. Olha o gajo, mata o gajo, é pequeno. Quem é esse gajo, meu? Estás a brincar com o Zé Piquet? Eu acho que o gajo está a brincar, não está, Zé? Que é escurdão, mano? Escurdão está a brincar com a situação. Tu pensas que metes com o Zé pequeno ou o quê, Zé? Hã? Olhem aqui o Zé. Olha para esta pinta a conduzir. Olha para isto. Olha, a abanar a cabeça. Olha para lá, a abanar a cabeça. Como é que tu fazes para abanar a cabeça, Zé? Olá. Tens é que estar... Olá. Então... Vai lá um bocadinho. Ei, lá, vais assustá-la, Mac. Vais assustá-la. Ui, então o homem já está a servir de carpete. Ui. Ai, caralho! Isto acontece, ué, ele deve ser carregado. Eu não estava a ouvir que eu tinha feito bicho a vocês, já te acertei sem querer, Zé. Dá-me planos, Zé, dá-me planos, rápido. Shit. Zé é o câmara do caralho. Dá-me planos, Zé, vai-te lixar, tenho o pneu furado, Zé. Espera aí que eu desligo das luzes, Onde é que está o teu carro? Anda cá, mete lá daqui. Os neons, a merda é esses neons, meu! Olha, é o Zé. Espera. Mais, fica quieto. Puta, já desligaste, tá bom, Zé? Que dia doido. Com entrada direta aqui para a mesa. Epá, cuidado, Zé. Não interessa, meu. Como eu estou. Como eu estou, que aqui se lixa, Zé. Então, a porta é aí desse lado. A porta. E vai ele agora, meu Zé. Sabe o que é que ia bem agora? Era uma sardinhada. Bora, venho daí. Isto é que é relaxar, Zé. Uma cabeça debaixo de água, aguentas, não respiras. E agora dás assim, zá, assim, pumba. Agora assim, pumba, não respira. Olha, já rasgaste o casaco. Já dá o casaco rasgado. Vai para outro. Cheira-me a bagulho. Para mim também. E agora é a polícia, olá. Agora é outro assalto, e agora é a droga, e depois apareceu Alex, o gajo, você não desliga. Porquê, amor? O quê? Ai, que cegada, mano. Ô, Old Bob, anda para aqui para tirarmos uma fotografia para eu terminar a live. Anda, Zé Pequeno. Mete-te aí. Isso. Zé, ui. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ele está a apontar para mim. Ui, Zé, se acaba a live morto, eu não acredito nisto, Zé. Os homens estavam desconfiados, Zé. Já te explico, mano, peraí. O homem chegou-se à padaria, tinha fome, não tinha dinheiro
e disse assim para o padeiro: oh amigo, aquelas migalhas ali quanto é que custam? E o padeiro virou-se e disse: epá, não custou nada. E ele disse: então desmigalho-me aí 10 carcaças. E com esta me despeço. Até à próxima, pai. Pode ser que a gente se encontre aí na via. Ai, que caralho, este rico, meu. Valha-me Deus, pá. Ai, caraças, pá. Ele faz streams. Não, isto foi na altura em que ele fazia streams de RP. Muito bom, pá, muito bom. Sim, senhor. Grande Rick. Grande Rick.